Gente, bom dia, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal do Edmoto. Hoje estamos com essa Fênix Golden para fazer serviço de caixa de marcha, trocar o eixo do virabrequim, tirar vazamentos e também fazer uma correção na parte elétrica. A moto é do nosso cliente aqui, eu não estava nem mais lembrado, William. Olha aí, ó. Nosso cliente de muito tempos aí. Vamos pegar essa moto aí, desmanchar e fazer o serviço para ela voltar a funcionar como deve ser. Valeu, gente. Logo mais estaremos mostrando detalhes do serviço dessa Fênix Gold. Quem gostou, curte, comenta, compartilha e se inscreve no canal do Edmotos. Bom dia com Jesus.